Vamos? Vamos? Segura aqui, segura. Pai! Pai! Oi. Eu quero sentar na cabeça. Não, não, mãe. Não quero bater na cabeça. Aí, estamos chegando. No monte da oração. Nossa, não é, mãe? No monte da oração, pessoal. Jesus vai na nossa frente. Vive nos guardas, protege todo mal. E a cada um que está aí assistindo esse vídeo. Deus abençoe sua vida, seu lar, sua família. Em nome do Senhor Jesus. Pai. Oi. O nariz da árvore. Opa, o nariz da árvore. Não tem o nariz na visão da árvore. Pai. É de pinhão, tá? Tá fraco, né? Cuidado, cuidado. Cuidado da buraquinha. Olha, escutiga. Au, ai. Foi nada. Tudo bem? Tudo bem, né? Tudo bem, né? Tô bom, já vamos. Não, não. Oh. Ai, tô medo de cair. Vai. Vai estar com medo de cair. Não vai, cara. Não vai cair. Vamos. Estamos bem? Tá bem. Cuidado. Ai. Ai. Vamos de novo. Vai. É, até aqui no monte, aqui ainda tem os pinheiros aqui, tá ruim de achar pinhão. Cuidado. Não tem pinhão. Não tem sol. Vem, Gal. Segura aqui. Segura aqui. Segura. É bem embaixo, viu? Muito sujo. Vou melhor descer.
Sim.